cantina do Lucas foi fundada em 1962. E o que fez a história da cantina se tornar uma referência na história gastronômica, cultural e boêmia da cidade, foram principalmente seus frequentadores. E a história da cantina se mistura com a história do Maleta. O Maleta fundado em 59 e 62, inaugurando a cantina do Lucas. A cantina tiveram três donos, né? Foi o primeiro dono, foi o Salvatore de Monda, que montou a cantina do Lucas, que era um italiano. Depois ele vendeu para o Lucas, que era o Zé Lucas, que era o filho do Lucas, que era um famoso metro hotel aqui de Belo Horizonte na época. E depois o Lucas passou para o Edmar Roque, que hoje estaria fazendo 38 anos como proprietário da cantina do Lucas. Há quanto tempo que não vim aqui, né? Saudades, né? Nossa Senhora. Saí do Palácio das Artes. Quantos shows, né? Cine Teatro Brasil. Cine Teatro Brasil, Sesc Paládio, passeio no Parque Municipal. É, de lei, tem que vir pra cá. O bom é que aqui mantém tradições que estão se perdendo em Belo Horizonte, né? Os garçons trajando gravata borboleta. A forma que ele serve. A forma que serve. a forma de servir à la carte, né? A la carte é uma coisa que está sumindo também. É, verdade, na cidade toda. Principalmente no centro, acho que não tem. É, e dentro do Maleta, né? Maleta é icônico em Belo Horizonte, é um lugar eclético, um lugar que tem todo tipo de gente. Ah, e as comidas também, né? Que delícia. Toalhinha na mesa também, inclusive, é um grande feito também. E a coisa que mais me chama a atenção, essas garrafas aqui, são quase 600 garrafas, e eu não sabia. São todas cheias, eu achei que eram vazias, eu não tinha reparado. Você sabia? Não. Tô chocada. Que legal, que legal. E aí, o que você vai querer pedir hoje? Clássicos. Ah, mas o que mais tem aqui é clássico. Talharim, né? Parisiense, com toda certeza. Parmegiana também pode ser uma boa. E também, eu acho que a gente hoje devia ousar. Pedir um peixe, coisa que a gente nunca comeu aqui. Não. Esse peixe, ele é posta de surubim, né? Um molho rosé ao vinho, aspargos, couve-flor e purê de batata. Obrigada. Com uma bela gratinada no forno, né? Tá cheiroso, hein? Nossa! Muito cheiroso. É a primeira vez que a gente vai comer o peixe pomodoro aqui. A gente costuma repetir os clássicos quando vem, né? Pede parmegiana, pede surprise, o cubana, o parisiense. Experimentar o pomodoro hoje também. Que delícia. Essa técnica das duas colheres, isso está cada vez mais distante aqui em Belo Horizonte. Isso não tem mais. E é lindo, né? Faz parte da experiência. Agora, isso tem a ver também com a maciez da carne, né? É. Carne de qualidade, carne de primeira linha. É um dos melhores filé à parmegiana de Belo Horizonte, sem sombra de dúvidas. Eu top 3, acho. Com toda certeza. Vou comer. Agora, se tem algum Belo Horizonte que não conhece a cantina do Lucas ainda, ou então o pessoal de fora, que venha conhecer. A cantina é uma referência em Belo Horizonte. No mercado, ano que vem, faz 60 anos. Uma cidade de 122 anos, quer dizer, quase metade da história da cidade. E aqui, o atendimento e a cozinha continuam a mesma.